Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Arte Safira. Meu nome é Alex Aguiar e hoje vou mostrar para vocês como tá esse lindo arranjo da rosa mirim conjugada, tá ok? É um vídeo bem rápido, curto, tá? Os pesadores utilizados para fazer essa flor são quatro, que são esses aqui que tem lá no site da Flores Criativa, tá ok? Que é a rosa mirim conjugada, o botão pequeno, a folha universal e a sépala média. Mas se tiverem a sépala P, é melhor ainda, tá ok? É que eu não tenho a sépala P, por isso utilizei a M. O arranjo é bem simples de fazer e rápido, tá? Vocês podem vender aí por uns 25 a 30 reais, tá? O vasinho aqui é barato, de MDF. E se caso vocês gostarem ou tiverem alguma dúvida, deixem aí nos comentários, tá? É muito legal que vocês comentem aí, elogiem ou também crítica, não tem problema nenhum, tá? Contanto que seja uma crítica sem xingamentos, tá? Que eu não excluo, não. Só quando é xingando mesmo, daí não tem como. É um canal de artesanato, tem que ter respeito no mínimo, né? Por mais que não goste do trabalho. Deixe o seu joinha aí, compartilhe nas redes sociais. O molde vai estar lá no meu blog, tá? É muito importante que vocês me ajudem lá na enquete. Coloquem lá qual flor vocês querem que faça no 2018, agora em janeiro. Vai estar lá o nome de 6 ou 7 flores. Tá? Uma enquete lá, não paga nada, é só ir lá rapidinho. Só vai estar contribuindo com o canal. Tá ok? Espero que vocês gostem da aula. Até mais. Então, agora bem simples, vocês vão pegar um vasinho pequeno, tá? Vão colocar argila. Em volta eu coloquei uma sacolinha, tá ok? Para não sujar muito o MDF. E também parece que colocando a sacolinha em volta ajuda a não mofar o vasinho de MDF. Se isso der certo, deixa aí no comentário, tá ok? Porque estou fazendo direto e ultimamente não está mofando. Vamos ver se continua assim. O cabinho, bem simples. A videoaula vai estar no final do vídeo, tá ok? Se caso vocês ainda não aprenderam a fazer o cabinho, as flores da rosa mirim conjugada também vai estar lá no final do vídeo, se caso não aprenderam como fazer. E essa aqui é a montagem padrão, tá ok? Vamos pegar aqui a fita floral. Vamos colocar aqui. Essa aqui é uma atualização, tá ok? A aula dessa florzinha aqui era bem antiga, então a imagem está bem ruim. Então essa aqui é para atualizar com uma imagem melhor. A montagem básica, bem rápida. Lembrando que qualquer coisa que vocês colocarem no cabinho, no mínimo deem 2 voltas com a fita floral. We'll be right back.
Tá ok? Bem simples. Agora é só pegar aqui, ó. Vamos atravessar na argila. Vamos apertar aqui na argila. Arrumou do jeito que quer. Vamos pegar essas outras duas aqui. Vamos colocar aqui embaixo, ó. Aqui atrás já vou colocar a casca, mas vocês também podem colocar musgo, tá? Pode colocar outras coisas aí, areia, pedra, tudo da escolha de vocês. Vou pegar umas cascas menores, que o vasinho pequeno, tampou bem essas últimas folhas aqui, ó. Um pouco difícil agora, mas é só colocar. Essa parte de baixo está pronto. Vou mudar a câmera aqui para mostrar melhor. Vou só virando. Arrumar as folhas primeiro. Um arranjo bem simples, fácil de fazer. Vocês podem vender de 25 a R$ 30. Tá ok? No vídeo anterior eu mostro a quantidade de EVA que se utiliza para fazer essa flor e também o método de fazer. Tá ok? Espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Compartilhe nas redes sociais, deixe o seu like, que é muito importante, tá ok? E fique com Deus, até a próxima videoaula e fique na paz.